queda dos cabelos é um dos principais efeitos colaterais em quem faz tratamento contra o câncer. Isso mexe com a autoestima. Para ajudar essas pessoas, a Assembleia Legislativa criou uma lei de estímulo à doação de cabelos em Santa Catarina. A iniciativa prevê campanha anual com mutirões e postos de coleta para doações. O material arrecadado será usado na confecção de perucas que serão destinadas a quem faz quimioterapia.